Fala galerinha do YouTube, beleza? Hoje eu tô trazendo mais um vídeo insano aqui pra vocês, tropinha. Tamo junto, é nóis. Se inscreve e deixa o like no canal, tropinha. Hoje eu vou ensinar vocês a botar gelo agachado. Tamo junto, patininha. O pro play de Moto G5. Tamo junto, galera. Vou ensinar pra vocês aqui em câmera lenta agora, galera. Puxou pra cima, puxou pra baixo, que quando o gelo agachou, soltou, correu, galera. Tem segredo não, tropa. O segredo, o meu grande segredo, tropa, de soltar o gelo agachado é você clicar primeiro no botão do gelo. Muita gente clica primeiro no botão de agachar, mas aí buga direto, tá ligado, galera? Não pode clicar no botão de agachar primeiro. Primeiro você tem que clicar no gelo e depois você agacha. Já solta, vira pro lado e corre, galera. Troca pra panela. No caso, eu não tô com panela aqui, né? Mas vai no soco mesmo. Tamo junto, é nóis. E é isso aí, tropa. Fica com o vídeo aí, tamo junto. Se inscreve aí, deixa aí o like no canal, tropa. Deixa aí no comentário também, tropa, vídeos que vocês queiram. Tutoriais aí que eu vou estar trazendo pra vocês. Ai, minha cabeça! Filho, tá até louco. Tamo junto, patinha. Ó, galera, não tem segredo não, galera. Puxa a mira pra cima e pra baixo. No capa, no cara. Já solta o gelo, agacha. Já gira soltando o gelo, galera. É muito importante também, tropa, esse botão de atirar no lado esquerdo. Que quando você vai soltar o gelo no lado direito, no botão de atirar, é, buga também, tropa. É bom você botar esse botão no lado esquerdo aí. Ai, minha cabeça! Bota esse botão no lado esquerdo aí, tropinha. Vai ficar top também, mano. Esse aí vai tomar do flex hoje. Ó, puxou pra cima, pra baixo, soltou o gelo, agachou. Já solta, né, tropa? Não tem segredo não, ó. Soltou o gelo, agachou. Solta o gelo primeiro, tropinha. E vocês vão ver a facilidade de soltar o gelo agachado, tropa. Lembrando que eu jogo no Moto G5, galera. De vez em quando dá uns bugs quando vai soltar o gelo. DPI 960. Esse aí é o meu HUD, tropa. Quem quiser copiar o meu HUD aí, pode copiar o meu HUD aí. E tamo junto, é nóis. Esse HUD é insano, tropa. Eu já fiz esse HUD já específico pra soltar gelo agachado, tropa. Já fiz ali, como vocês podem ver, aquele lado de esquerda ali, eu botei o botão do gelo já perto do botão de soltar. Pra ficar mais fácil, tropa, na hora de soltar o gelo agachado. Ó, puxou pra cima. Puxou pra cima, pra baixo. Agachou, soltou o gelo, já corre, galera. Não tem segredo não, primeiro solta o gelo, não esquece. Solta o gelo, agacha, solta ele, já troca pro murro e já bota pra correr. Agora você tem que escolher um lado, tropa, o lado direito ou o lado esquerdo. Eu costumei mais correr pro lado direito, né, tropa, eu acho mais fácil pra mim. Mas vai de cada um, aconteceu, deu um bugzinho aqui agora, mas é suave. Já bota pra correr, tá ligado, tropa, não tem segredo não, mano, ó. Puxou pra cima e pra baixo, soltou o gelo, agachou. Esse assim é, tropa, assim desse jeito aí, ó. Tem segredo não, tropinha. Não esquece de soltar o gelo primeiro, tropinha. Tamo junto, é nóis, galera. Se inscreve, deixa o like no canal. Muito obrigado a todos aí, rumo a 1K de inscritos. Tamo junto, é nóis. Platina!